Fala galera, a gente tá com o episódio 20 com essa galera que eu tô repetindo aqui, mas que eles são sensacionais. E dessa vez, ele não estava no baixo, é essa galera aí, ó. É galera, Gessinger não estava no baixo nessa música, quem tava era o Pitts, né? O nosso amigo Pitts, que tava lá junto com Maltz e Gessinger, que foi o primeiro disco Longe Demais das Capitais do Engenheiros, que tem essa música Toda Forma de Poder, que é uma pancada no seu ouvido. E ela hoje vai estar aqui no Quer Fazer Muito Parecido. Já tem o cover, já tem aula de produção, já tem uma porção de coisa sobre ela aí. A gente começa aqui falando que toda quinta-feira eu tô aqui, eu sou o Brazuca, estamos fazendo aqui esse quadro e eu apresento pra você toda semana um vídeo com o cover, um vídeo com curiosidades, um vídeo como esse, que é onde eu quero fazer muito parecido, que eu tenho aqui essas aulinhas aqui, que eu não sou nem professor, mas eu digo como eu toquei no cover. E a gente tem as partes de produção, onde eu posso destrinchar uma mix que eu fiz, como eu fiz da vez passada com a Plebe Rude, ou colocar alguma dicasinha pra vocês de produção, que vocês comecem a mexer e fazer tudo em casa, sem gastar um centavo, a não ser com o seu equipamento e com a sua DAW ou plugins que vocês desejem. Mas vamos nessa, vamos em frente, vamos começar aqui com Toda Forma de Poder. A guitarra da intro, ela tem um delay característico que está sendo mostrado aqui na tela pra você qual foi a configuração de delay que eu usei. E aí ela dá esse efeito, e o delay que eu coloquei ele com feedback um pouco alto e com ele entrando na mix praticamente inteiro, quase que 100%, né? O nível do delay está bastante alto para poder dar esse efeito que você ouve. E aí ele tem as seguintes notinhas aqui, começando a partir da 15ª casa. São somente essas notas aqui, ó. De novo. E aí ele passa aqui para esse reduzidozinho de lá que ele fica fazendo aqui, ó. E essa é a guitarra da introdução, sem tirar nem pôr, sem muita enrolação. Aprende aí, volta quantas vezes você quiser, se você ainda for iniciante, e você faz isso direitinho. Dá pra tirar tudo bonitinho. De novo, o delay tá aqui pra você entender como é que eu fiz a configuração deste delay. E ele tá, na verdade, sincronizado com o BPM, tá? Se você tem na sua DAW a possibilidade de colocar qual o BPM da música, eu procurei, catei aqui o BPM, fiz um tap-tempo e fiz muito próximo do BPM original da música. E aí eu sincronizei esta configuração de delay com o BPM da música. Por isso que tá bonitinho aí e você tá ouvindo legal, tá? Então, se a tua DAW, se o teu pedal de delay, o teu plugin de delay tem essa possibilidade de fazer um sync, eu aconselho você a fazer isso com este tipo de configuração, que você vai chegar no mesmo resultado que eu, tá legal? Vamos partir agora pra guitarra base, que é o chicken picking que eu fiz aqui. Se você for ver na produção, tem lá tudo explicado, bonitinho, qual foi a configuração que eu usei pra essa guitarra base e pra todas as outras guitarras. Cara, essa música, quando eu gravei ela, acho que foi a primeira música que eu não gravei a guitarra direto. O que que isso significa? Que essa guitarra, ela foi feita em parte porque, como eu tô gravando sozinho, eu não tenho pedal, cada uma tem o seu efeito específico e característico. Foram 5 guitarras que eu gravei nessa faixa aqui do Toda Forma de Poder, e eu vou mostrar pra vocês aqui como eu fiz cada uma. Então é o seguinte, pra começar, essa música, ela tem algumas particularidades, que ela tá no tom de Lá menor, originalmente, mas ela tem um empréstimozinho modal de alguns acordes da escala de Lá. A escala de Lá menor tá aqui pra você, você tá vendo, ela é a mesma coisa que a escala de Dó, só que começando pelo acorde de Lá menor, né? Então você vê aqui tudo isso aqui, ó, a escala de Lá. Se eu mudo para a escala de Dó, você tem aqui os mesmos acordes. Só que ele tem um empréstimo modal para a escala de Lá maior, porque ele tem, de fato, o acorde de Lá maior. E ele tem um acorde de Mi com sétima, que é a dominante, né? A quinta, é o quinto grau da escala de Lá maior, né? Ele não é um Lá menor harmônico, porque ele resolve no Lá, quando ele faz o Mi com sétima. Então, de novo, escala de Lá menor, escala de Lá maior aqui. Você vê esses acordes, tá legal? E aí e tem uma parte que ele faz uma sequência que muita gente chama de, acho que é 5-1 auxiliar, né? Porque ele começa, a música começa com o
Lá, aí ele faz um Lá menor, aí tem um 2-5 aqui, ó, que é o Ré, se você for contar 2-5 pro Dó, né? Ó. E aí ele faz de novo aqui, ó, uma quarta de empréstimo modal. Eu tô me adiantando aqui, mas só pra mostrar pra vocês. E aí ele tem uma figura interessante que é o 5-1, eu acredito que seja o auxiliar. Depois eu dou uma olhadinha e coloco, eu vou colocar aqui pra vocês qual é o nome real. Mas ele tá aqui, ó, fazendo 5, que é o Sol, 1, Dó, aí ele faz o 5, Fá, pro Si bemol, e aí ele chama a quinta, fazer o 5-1 do Lá, que é o 5 do Lá, tá? E aí ele volta pro refrão. Mas é só pra vocês terem isso em mente, que tem essa cadência, tá? Que ele vai fazer. Então a gente vai fazer o seguinte aqui agora, eu vou mostrar pra vocês a guitarrinha, que tem uma guitarrinha que eu acho que ela fica do lado esquerdo, se você ouvir com fone, que ela fica só fazendo isso aqui, ó. Power chord o tempo todo na harmonia da música. Ele só não faz o Lá menor porque ele está fazendo power chord. Mas vamos lá, quais são os power chords? Power chord de Lá, power chord de Ré, power chord de Sol, power chord de Dó, tá? E aí power chord de Mi. Você pode fazer aqui ou aqui, se você quiser. Tanto faz. E aí ele repete isso o tempo todo até a parte que ele vai chamar para o refrão, que é Lá, Ré, Sol, Dó, Fá, Si bemol, Mi. E aí ele parte pro Lá maior. E aí ele faz. Mudança de novo, quando eu faço esse Ré maior e esse Mi maior, eu tô fazendo o quarto grau de Lá e o quinto grau de Lá, ou seja, ele fez o empréstimo modal de novo, é acorde de empréstimo modal da escala de Lá maior, quando ele tá fazendo uma música toda baseada em Lá menor. A primeira guitarra, que é o Chicken Picking, que é a basezinha, tá toda aqui. Você já aprendeu, não sei nem em quanto tempo, mas se ficou muito rápido, você vai lá e volta. Ok? Agora com áudio melhor, galera, que eu acho que só pegou do iPhone e dessa câmera aí, porque eu não tava gravando com o meu gravadorzinho aqui. Mas nós vamos agora para a segunda guitarra, que é a guitarra base que você fica ouvindo ela aqui no seu lado direito. E ela faz somente acordes reduzidos nessa brincadeira. E ela vai fazer todos os acordes que eu falei. Só que aqui ela vai ter aquela jogadinha do Lá pro Lá menor, que é uma jogadinha bem interessante, que ele, na verdade, ele começa como? No meu cover, eu fiz ela começando aqui no Lá, quando ele faz aquele arpejozinho de... Presta atenção no que eles dizem, mas eles não dizem. Aí ele entra com quais acordes reduzidos? Ré, Sol, Dó, ele faz assim, Mi com sétima. E aí aqui que tá a jogadinha legal, que ele fala Fidel e Pinochet. Viu que ele passa do Lá maior pro Lá menor. Então ele faz Fidel e Pinochet, tira o sarro de você que não é, faz nada. Yeah, yeah. E eu começo a achar normal que algum boçal atire bombas na embaixada. Yeah, yeah. Agora aqui, ó, Fá. O Si bemol segue o mesmo shape do Dó. E aí ele faz um Mi com sétima aqui. Então você cantou todos os versos da música. E essa aqui é só a guitarra base, que não tem... Ela é bem seca, acho, não botei coros, não fiz nada. Isso no meu cover, tá legal? E aí você continua depois fazendo a mesma coisa, que ele vai cantar o... Toda forma de poder é uma forma de morrer por nada. Yeah, yeah.
toda forma de conduta se transforma numa luta armada. Oh, oh, oh. A história se repete, mas a pose dessa história é uma contada. Nada, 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 nada. Beleza? E aí você fez de novo essa parte toda. Aí lá no final, tem aquela partezinha do riff, né, que é... Esse riff aqui eu vou fazer devagar e com calma, fica tranquilo. Aqui o final é... Lá, Ré, Mi. Se tudo passa, talvez você passe por aqui e me faça esquecer. Tem só a diferença no final. Ao invés de fazer o Lá aqui, o Lá fechadão aqui, ele faz um Lá com nona aqui. Ele termina assim. Essa foi a segunda guitarra. Partiremos agora para a terceira guitarra, que é a guitarra com coros, onde eu só toco no refrão. Ok, galera, passando aqui agora para guitarra coros, deixa eu botar para gravar. Eu quero essa aqui, eu não quero essa aqui tocando. Então, passando para guitarra coros, eu só toquei ela no refrão e ela faz três acordes, na verdade são... cinco acordes que ela faz, que ela fica passando de Lá, Ré menor, Mi menor, Lá, Ré menor, Mi menor, ela faz um Ré e um Mi. Todos acordes mais ou menos reduzidos e tudo arpejadinho, bonitinho. Você vai acompanhar aqui essas mudanças desse lado aqui, você vai ver os acordes chegando e você vai ver quais são os acordes que ele faz. E interessante que ele usa somente essas quatro últimas cordas, tá? Os acordes cheios, se você for fazer, também não são feios, não. Ele faz isso aqui, ó, com Lá com nona, ele faz um Ré menor com Ré de nona e ele faz um Mi menor aqui só... na verdade, tá tocando na base um Mi maior com sétima, mas esse acorde aqui pode ser considerado um Mi menor com baixo em Dó aqui. Em baixo em Sol, tá? Um Mi menor com baixo em Sol. Porque você tem aqui Sol, você tem aqui o Ré, e esse seria um Mi menor com sétima, tá? E aqui você tem o Mi de novo aqui, ó. Tá? Então seria uma inversão. É um Mi menor com sétima, baixo em Sol. Que ele faz aqui. Tá legal? Nesse acorde. De acordo com a melodia da música. Então, na sequência de acordes... E aí depois você vai ter... Desculpa, aí depois você vai ter o Ré e o Mi. Tá? Que ele chama de volta pra base normal. Tá? Que é a base da música, onde não tem essa guitarra com coros. Então vamos nessa, vamos fazer a guitarra com coros aqui, ó. Lá com nona. Ré com nona. Ré menor com nona. Vou falar na grave. Vai acompanhando. Essa é a guitarra coros que você tem na música inteira. E aí, no final, se você parar pra prestar atenção, tem duas guitarrinhas que ficam duelando, fazendo só acordes, uma no lado esquerdo e uma no lado direito. Que se você prestar atenção tanto no original quanto nesse cover aqui, tem. O que que elas fazem? Na verdade, ela tá fazendo assim, ó. Um faz um Lá, a outra responde. Aí uma faz um Ré menor, faz um Ré menor com sétima, né? A outra responde. Aí tem aqui um Mi menor, com sétima também. E aí, ela volta pro Lá. Uma respondendo a outra. E aí, na segunda vez que ela faz a questão do Ré menor com Mi menor, ela não faz aqui de novo, não. Ela vai fazer aqui, ó. O Ré menor tá aqui. Tá? Então, a sequência no final de pergunta e resposta, que são, na verdade, os mesmos acordes, uma fazendo de um lado e outra do outro, é... E aí terminei também essa guitarra com um Lá com nona. Eu considerei quatro guitarras porque eu fiz esta parte aqui como uma guitarra separada no final, porque eu acho que ela tem um coros ainda mais forte. Eu quis botar um coros mais forte do que tinha no refrão.
Mas a guitarra é a mesma, se você for ouvir ela tocada, eu acredito que seja a mesma na versão original. Então a gente fez aqui a terceira e a quarta guitarra aqui no meu cover, e vamos partir agora para a parte do riffzinho, que é muito rápida, e aí você aprendeu todas as guitarrinhas que estão nesse cover. Vamos partir para a parte do riff. Galera, agora chegando no final, a gente tem aqui, botando para gravar, a guitarra riff. Vamos chegar aqui no final, e agora a gente tem a guitarra riff. A guitarra riff simplesmente é o quê? Ele tá fazendo... isso? E aí ele faz os riffs assim, ó. Tá? Esse é o riffzinho que tem no final. Então você aprendeu aqui as quatro guitarras. Nós vamos passar agora para o nosso amigo baixo. Fala, galera, a gente está de volta aqui com a aula de baixo agora. E a gente vai fazer, porque o baixo é a estrela do engenheiro, né? Mesmo quando o Gessinger não tocou, que foi esse caso aqui que tinha o nosso amigo Pitts tocando baixo, essa música, ela, eu toquei com palheta porque eu confesso que os meus dedos não estavam em dia para tocar essa música, porque ela demanda muito, ela é toda feita em semicolcheia, ela é o tempo todo e depende dela é bem rápido. Então, se você é um guita de punk e de heavy metal, você vai tirar isso de letra, porque aquele negócio de... é metralhadora legal. E, como eu falei, essa música ela tá baseada no tom de Lá menor ou Dó, e ela tem alguns empréstimozinhos modais no tom de Lá, se você for pensar isso harmonicamente. Como o baixo é um instrumento melódico, eu vou mostrar para vocês aqui somente as notas que eu utilizei, e eu toquei com palheta, sem vergonha nenhuma, tá tudo aqui registrado no cover para você, e achei que ficou legal. Então, ele começa, vamos começar com o baixo aqui, pela intro, onde ele faz o seguinte, ele começa fazendo um... Mi Lá, e ele toca, pode tocar o Lá aqui ou aqui de novo, tá? Então ele faz. E aí ele faz aqui, ó, um riffzinho. E aí pra entrar o... Aí você faz um silêncio. Eu presto atenção no que eles dizem, mas eles não dizem. Aí é que começa a brincadeira com os seus dedos. E aí você vai fazer a seguinte sequência de notas, acompanha aqui comigo nesse zoomzinho, porque eu ainda não sei mexer com o aplicativo de tablatura, não é meu forte. Todo o resto eu faço, mas esse ficou pra trás. E aí, voltando aqui na intro rapidinho, vamos lá. Mas eles não dizem, e aí você vai começar no Ré aqui, ó. Só que você começa com este dedinho aqui, foi o que eu achei melhor, porque ele faz uma caída de é só uma semitonadinha aqui, ó. Semitona, só um meio tom aqui acima, ele faz um. Tá? Mudança aqui, ó. Ok? Já tocamos os versos inteiros. Que nota são essas aqui, Fernando? Fá, Si bemol, Mi. Que é exatamente a sequência de acordes que ele faz na harmonia. Tocando a introdução, os versos de novo, um pouquinho mais rápido, vamos lá. Esta é a intro.
intro do baixo. Aí na parte do refrão, ele vai tocar um Lá, um Dó sustenido, um Ré e um Mi. O Dó sustenido por quê? Pra ele caracterizar um acorde de Lá que tá sendo feito na harmonia. Tá legal que é o Lá com nona que ele faz na harmonia. Então ele fica fazendo assim, ó. Esse é todo o refrão. E aí ele volta pro... todos os versos que eu já mostrei pra vocês aqui, como você faz devagarinho e como você faz rápido. Cara, você já tocou a música inteira. Tem uma particularidade no final, que ele faz um riffzinho no baixo pra voltar pro Lá, que é esse riffzinho aqui, ó. Então, no final lá, tem umas partes, você não precisa seguir exatamente igual não, tá? Mas se você ouvir o original, você vai ouvir onde ele tá fazendo. Mas ele faz assim, ó. Se você quiser botar riff em tudo... tudo com riff aqui, mas pra você pegar o riff legal. Esta é a única particularidade que tem no final. E aí você tirou o baixo inteirinho e já tirou a guitarra se você olhou a parte que tá um pouquinho antes dessa aqui. Se você só tá interessado no baixo, manda ver o baixo e destrói nessa música. Fez a intro, fez os versos, fez o refrão e fez essa particularidade do final. Esse vídeo aqui tá pronto pra você destrinchar essa música Toda Forma de Poder dos Engenheiros. Vamos partir para o próximo vídeo na semana que vem. Ou o próximo vídeo, se você estiver vendo isso agora e já teve a semana que vem. Curte lá, porque já tiveram 19 episódios antes desse, só com pancadas e eu explicando pra você como você faz as linhas de guitarra e as linhas de baixo de todas as músicas que eu já fiz aqui o cover até agora. Toda quinta aqui no canal Brazuca Garage Band. Se inscreve aí, compartilha com teu amigo, salva, faz o que você quiser, mas acompanha porque aqui você vai ter informação de qualidade e você vai sempre fazer um step a mais a cada semana que você vira um vídeo comigo aqui, assim como eu tô aprendendo para passar isso tudo para vocês. O aprendizado não é só seu, é meu também. Grande abraço e até o próximo vídeo.